Thank you.
fazer vídeo longo, mas eu vou ler também a vocês. Podia ver uma tartaruga, né? Ai. É. Ah. Da cor da areia. Bom. Até? Até. Bom. É longe. Não sei. Não sei. É longe. Ah, tá. Eu vou fazer nada. É, não vem devagarzinho. Mas vai ficar doido pra filmar. Deixa eu pular. Ah, ele vai querer voltar lá pra filmar. É. Ele é. Manda ele vir filmar. Vai escutar isso aí, eu falo. Vai. Aí você vai me cagar, mas eu vou ficar aqui. Eu já fui na desova. É, nunca fui. Você nunca viu? Eu fiquei lá pertinho e não fui. Não. Eu não te mandei, não? Não. Ah, eu tenho filmado, meu filho. Filmar ainda. Vou passar pro Marcos. O Marcos colocar. Ó, cuidado aí, gente. Quando vem aqui, aí vem um amigo, um primo, ele tem que levar lá no Projeto Amar. Faz todo mundo andar aí, ó. É, aí deve ser legal. Nossa, o cabelo é louco, muito longe. Passar aqui, que aqui areia mais suca. É. Assim, melhor, volta assim, assim. Essa máquina por cima? Não. A por cima. É tudo pardal ali. Vilvinha. É. Vilvinha. Não, é. É vilvinha? Acho que é. Aqui tem muito sabiá da praia. Olha ali, Marguerite, enorme! Aqui ele entrou lá e lá. Aqui, Marguerite! Ai, que lindo! Ei, menino! Cabeludo as patas dele. Vai filmando aí, menino. Vai, ó. Vai pra cima, menino. Aí ele te olhando. Aí, ó. Vai, filho. Tem dois ali. Deve ser um menino e um menino. Tá? Pode? Vai sair no filme. Ela fica próxima? Fica, ela aproxima. Depois ele no computador lá.
Fica nítido e pega longe isso aqui. Do jeito que eu queria que você filmou. É, o caranguejo. Falou, grande, né? Foi só pra lá, que bom. Olha lá outro lá. Cadê ele? Ah, não, é pedra, é pedra. É pedra. É. Ele é bonitinho, né? Muito. Você lembra que o Márcio levou uma vez primeiro? Uhum. Eu acho engraçado que tem gente que come, né? É o maior, né? Caranguejo, né? Gente, aqui é o Projeto Tamar. Nós temos aqui as réplicas aqui das tartarugas marinhas que existe aqui na nossa região. E eles têm aqui aquário e controla as desovas das tartarugas. Ali deve ser ali o lugar ali que fica os filhotinhos das tartarugas, as piscinas ali. Tá chovendo. Instituto de Pesquisa e Conservação Marinha. Um pé de pitanga, cheio de pitanga. Que chega, né?